Fala galera, beleza? Lembra que eu tinha mostrado pra vocês aí um barulho que tava no motor do Fusca? Pois é. O que é? Descobri aqui junto com meu amigo Ivan, o famoso Elp, que poderia ser no tubo coletor aqui, né? Alguma coisa no pé do carburador, tudo. E resolvido. Apertei os parafusos aqui que vão aqui no cabeçote, né, ó. Esses daqui, ó. Apertei tudo certinho, regulei o carburador, ó. Gelando e ó o barulho, ó. Sumiu o barulho. Aí, ó. Zerado. É nóis.